O grito ecoou pela viela estreita de Alfama como um fado rasgado, cortando o ar úmido da noite lisboeta. Tu não és nada para mim. Nada além de uma sombra que me persegue desde que nasceste. As palavras da mãe de Inês, cuspidas como veneno, atingiram-na como um azulejo estilhaçado contra o chão de pedra. Inês, com os punhos cerrados e o coração latejando sob o chão de lampoído, parou no limiar da porta da casa de fado, onde o cheiro de bacalhau assado se misturava ao sal do Tejo. Aos 22 anos, ela havia aprendido a engolir as lágrimas como se fossem vinho do Porto Amargo, mas naquela noite, algo se quebrou dentro dela, um fio tênue que a ligava ao passado familiar, tecida com fios de saudade e ressentimento. Correu pelas escadarias íngremes, os chinelos batendo contra os degraus irregulares, até que o mundo se dissolveu em um mar de luzes tremulosentes das lanternas de ferro forjado. E foi ali, no mirador da Senhora do Monte, que encontrou Sofia, não por acaso, mas como se o destino, caprichoso como um bailarino de fado, a tivesse empurrado para os braços daquela que seria sua âncora. Sofia estava encostada à balaustrada de azulejos azuis e brancos, os cabelos loiros soltos pelo vento que subia do rio, fumando um cigarro com a lentidão de quem carrega o peso de segredos não ditos. Aos 24, ela era a filha da dona da casa de fado Saudade Eterna, um lugar onde as vozes roucas cantavam de amores perdidos e corações partidos, e onde Sofia aprendera a tocar viola desde os 10 anos. Seus olhos verdes, profundos como as águas do Douro em época de vindima, capturaram o vulto ofegante de Inês antes mesmo que ela parasse de correr. Ai, respira, disse Sofia, estendendo a mão com um sorriso que era metade compaixão, metade curiosidade. O que te trouxe até aqui, irmãzinha? O Tejo não perdoa quem chega zangada. Inês, ainda tremendo, deixou-se cair ao lado dela, o corpo exausto encostando involuntariamente no ombro de Sofia. Naquele toque fugaz, algo se acendeu, não um fogo devorador, mas uma chama quieta, como o lume de uma lareira em uma aldeia do Alentejo durante o inverno. Elas não se conheciam há mais de uma semana, mas Lisboa, com suas 7 colinas e suas memórias entrelaçadas, tem o dom de tecer laços rápidos. Inês chegara à capital fugindo do interior de Évora, onde a família a sufocava com tradições antigas. O pai, um oleiro taciturno que moldava jarros como se esculpisse o próprio silêncio. A mãe, uma costureira de mãos calejadas que via na filha o reflexo de pecados não confessados. Tu és como eu era, teimosa e sonhadora, dissera a mãe uma vez, em um raro momento de ternura, enquanto remendava um vestido de Inês com linha preta. Mas naquela noite fatídica, as palavras haviam virado facas. Sofia, por sua vez, crescera nas sombras da casa de fado, ouvindo as mães cantarem de amantes que partiam para o Brasil ou para a guerra, deixando para trás promessas vazias. Seu pai, um marinheiro que nunca mais voltou do Atlântico, era uma ausência que Sofia preenchia com as cordas da viola, dedilhando melodias que falavam de ausência e desejo. Naquela primeira noite no Miradouro, elas falaram até o amanhecer. Inês contou da briga, das acusações que ecoavam as velhas feridas da mãe, um amor juvenil proibido, um escândalo sussurrado nas feiras de Évora. Ela diz que eu sou uma maldição que herdei o pior dela, desabafou Inês, os olhos castanhos marejados refletindo as luzes da ponte 25 de Abril. Sofia, com a sabedoria de quem ouvia fados desde berço, pegou na mão dela e apertou. Aqui em Lisboa, as maldições viram canções. Vem, canta comigo. E assim, sob o céu que clareava, Sofia puxou a viola imaginária do ar, pois não a trouxera consigo, e entoou um trecho de Amália Rodrigues, estrangeira em terra própria, procura o meu caminho. Inês, hesitante, juntou-se a ela, a voz rouca como o vento no Tejo. Naquele dueto improvisado, nasceram as irmãs de alma que o destino lhes impusera. Os dias seguintes foram um crescendo de cumplicidade, como as ondas do oceano que batem na costa da Nazaré, ganhando força até se tornarem marés inescapáveis. Sofia levou Inês para a casa de fado, não como cliente, mas como parte da família. Tu vais ajudar na cozinha, decretou, com o tom autoritário de uma irmã mais velha. Inês, que em Évora aprendera a fazer pastéis de nata com a avó, encontrou ali um refúgio. Cortava cebolas para o caldo verde, misturava farinha para os bolinhos de bacalhau, enquanto Sofia afinava a viola no salão principal, cercada por paredes forradas de fotos amareladas de fadistas lendárias. À noite, quando as portas se abriam para o público, turistas de olhos curiosos e locais de almas pesadas, Inês servia vinho e observava Sofia no palco.
A loira subia os degraus de madeira rangente com a graça de uma rainha exilada, o vestido negro cingido à cintura, os pés descalços tocando o chão como se dançassem um fado invisível. Sua voz, grave e aveludada, enchia o ar. Ó gente, da minha saudade, que me dói no peito como uma ferida aberta. E Inês, do canto da cozinha, sentia o peito apertar, não de dor, mas de uma emoção nova, indefinida, como o aroma do jasmim que subia das varandas de Alfama. Elas passeavam pelas ruas labirínticas, subindo e descendo escadarias onde gatos vadios miavam como ecos de lendas antigas. Em uma tarde chuvosa, refugiaram-se na sé de Lisboa, onde o cheiro de incenso se misturava ao mofo das pedras medievais. Olha para isto, sussurrou Sofia, apontando para um vitral que filtrava a luz cinzenta em tons de safira. É como nós, fragmentos que, juntos, fazem um todo luminoso. Inês riu, um som leve que ecoou na nave vazia, e por um instante, seus dedos se entrelaçaram, um toque inocente, mas carregado de promessas não ditas. Elas compartilhavam segredos como pão fresco. Inês confessou o sonho de estudar arte na universidade, de pintar os azulejos que cobriam as fachadas como se fossem telas vivas. Sofia admitiu o medo de herdar a casa de fado, de se tornar prisioneira das melodias que a mãe cantara até a voz partir. Eu quero mais, Inês. Quero ver o mundo além do Tejo, mas o fado me prende como raízes em terra seca. E Inês, com a ousadia da juventude, respondeu: então vamos crescer juntas, como irmãs. Eu planto as sementes, tu regas com tuas canções. Mas o laço de irmãs era frágil, tecido com fios de algodão alentejano, e o vento da mudança já soprava. Uma noite, após um espetáculo particularmente intenso, onde Sofia cantara com que voz, lágrimas correndo pelo rosto enquanto narrava um amor impossível, elas caminharam até ao Chiado. As ruas elegantes, com suas livrarias antigas e cafés cheios de intelectuais, contrastavam com a crueza de Alfama. Sentaram-se em um banco sob as estátuas de Camões, o ar perfumado por castanhas assadas vendidas por vendedores ambulantes. Sabes, Inês, murmurou Sofia, a cabeça apoiada no ombro da outra, às vezes sinto que tu és a única que me entende. Como se fosses parte de mim, não só uma amiga. O coração de Inês acelerou, um tambor surdo e quando o ritmo de um fado acelerado. Ela virou o rosto, os lábios a centímetros dos de Sofia, e no silêncio que se seguiu, o mundo parou. O beijo veio suave, como uma brisa do mar, os lábios se tocando com a hesitação de quem descobre um tesouro escondido. Não era paixão voraz, mas um despertar lento, romântico, como o sol nascendo sobre as vinhas do Douro. Daquele momento, o crescendo transformou-se em sinfonia. Elas voltaram à casa de fado de mãos dadas, os dedos entrelaçados como videiras em uma treliça. Nas noites seguintes, os olhares trocados durante as apresentações eram faíscas que iluminavam o salão enfumaçado. Inês, agora não mais na cozinha, mas ao lado de Sofia no palco, aprendeu a acompanhar com palmas ritmadas, seu riso misturando-se às vozes roucas. A mãe de Sofia, Dona Maria, uma mulher de cabelos grisalhos presos em coque apertado e olhos que haviam visto revoluções e saudades, observava em silêncio. Cuidado, filhas, disse uma vez, servindo-lhe chá de camomila em xícaras de porcelana rachada. O amor em Lisboa é como o fado, belo, mas cheio de espinhos. Mas elas ignoravam os avisos, perdidas no romantismo que florescera como romanzeiras em primavera. As manhãs tornavam-se rituais de intimidade sussurrada. Acordavam no quarto apertado acima da casa de fado, onde o teto de telhas vermelhas filtrava a luz do sol em padrões dançantes. Sofia preparava café forte, preto como a noite, enquanto Inês desenhava esboços rápidos em um caderno poído, retratos de Sofia com a viola, o rosto iluminado por uma vela, ou paisagens imaginadas do Algarve, praias de areias douradas onde elas sonhavam fugir. Um dia vamos para lá, prometia Inês, traçando linhas curvas que evocavam dunas e ondas. Construímos uma casa de azulejos, e tu cantas só para mim. Sofia ria, inclinando-se para beijar a testa dela, um gesto terno que falava de proteção e desejo contido. A cidade conspirava a favor delas. Em um feriado de São João, as ruas de Alfama encheram-se de martelos de plástico e sardinhas grelhadas, o ar denso de cheiro de alho e ervas. Elas juntaram-se à multidão, martelos batendo em cabeças como ritmos percussivos de um fado animado, rindo até as lágrimas.
Sofia, com um martelo na mão, perseguiu Inês pelas escadarias, capturando-a em um abraço que as deixou ofegantes contra uma parede de era. Tu és minha agora, sussurrou, os lábios roçando a orelha de Inês. Naquela noite, sob fogos de artifício que explodiam como confetes coloridos no céu, elas dançaram um vira improvisado, os corpos colados no ritmo das concertinas distantes. Era o auge do despertar romântico, um amor que brotava puro, nutrido pela essência portuguesa de paixão e melancolia entrelaçadas. Mas o passado, como um fantasma de fado não cantado, espreitava nas sombras. Inês recebeu uma carta de Évora, selada com cera vermelha como sangue seco. A caligrafia trêmula da mãe narrava a doença do pai, os pulmões enegrecidos pelo pó da olaria, tosses que ecoavam como lamentos. Volta, filha. Ele pergunta por ti, pela filha que perdeu para a cidade grande. Inês leu as linhas à mesa do pequeno almoço, o café esfriando na xícara. Sofia, notando a palidez, pegou na mão dela. Vai, se precisas. Eu espero. Mas Inês balançou a cabeça, os olhos cheios de pavor. Não posso. Ela me odeia, Sofia. Diz que sou como o amor que ela enterrou, uma mulher que amou outra antes de se casar com o pai. Um segredo que mancha tudo. Sofia, chocada, abraçou-a forte. Então enfrentamos juntas. O passado não nos destrói, nós o cantamos. A decisão de voltar veio como uma tempestade de verão no Douro, repentina e inevitável. Elas pegaram um comboio para Évora, as carruagens rangendo como ossos velhos, o paisagem mudando de colinas urbanas para planícies alentejanas douradas pelo sol. Sofia levava a viola na capa de couro gasta, um talismã contra o desconhecido. Chegaram à casa dos pais de Inês ao entardecer, o ar cheirando a terra vermelha e oliveiras retorcidas. A mãe, Magalhães, uma mulher de rosto sulcado como os campos secos, abriu a porta com olhos estreitados. Quem é esta? Perguntou, o tom ácido como vinagre de figos. Inês engoliu em seco. Sofia, minha companheira de Lisboa. A palavra pairou no ar, pesada como chumbo. O pai jazia na cama de ferro, o peito arfando sob lençóis remendados. Seus olhos, outrora vivos como o barro que moldava, agora opacos, fixaram-se em Inês. Filha, perdoa-me por não te proteger. As palavras saíram roucas, entrecortadas por tosse. Sofia, sentindo a tensão, pegou a viola e começou a tocar baixinho, uma melodia suave de Grândola, Vila Morena, hino de liberdade que ecoava as revoluções portuguesas. A música suavizou o quarto e, por um momento, a família sentou-se em círculo, as mãos unidas em uma trégua frágil. Magalhães, relutante, juntou-se ao canto, sua voz quebrada revelando as cicatrizes de um amor perdido na juventude. Uma prima, um beijo roubado em uma feira de setembro, um escândalo que forçara ao casamento. Naquela noite, sob o céu estrelado do Alentejo, Inês e Sofia caminharam pelos campos, o trigo sussurrando segredos ao vento. Obrigada por vires, murmurou Inês, encostando a cabeça no peito de Sofia. Tu me dás coragem. O beijo que se seguiu foi profundo, um juramento silencioso contra as sombras do passado. Mas Magalhães, espiando da janela, sentiu o veneno subir, o eco de seu próprio segredo, agora revivido na filha. De volta a Lisboa, o idílio continuou, mas com rachaduras sutis. Dona Maria, na casa de fado, começou a notar os olhares prolongados, os toques casuais que se demoravam. O amor entre mulheres é como o vinho do Porto, envelhece bem, mas pode azedar-se exposto ao ar, aconselhou, servindo-lhes pastéis de Belém ainda quentes. Elas riam, mas o aviso plantava sementes de dúvida. Inês matriculou-se em aulas de arte na Escola Superior de Belas Artes, passando tardes em ateliês cheios de cheiro de terbentina, pintando telas que capturavam Sofia, o arco do pescoço, o brilho dos olhos sob luz de candeeiro. Sofia, por sua vez, compunha fados originais, letras que falavam de duas almas entrelaçadas como rios no delta do Tejo. O choque veio em uma noite de outono, quando as folhas das árvores no rocio caíam como confetes melancólicos. Inês recebeu um telefonema de Évora. O pai morrera e a mãe exigia que ela voltasse para o funeral sozinha.
Não tragas aquela. Aquela aberração, sibilou Magalhães ao telefone, a voz distorcida pela linha ruim. Inês desligou, o corpo tremendo, e correu para os braços de Sofia. Ela sabe. Sabe de nós e odeia. Sofia, com lágrimas nos olhos, prometeu: vamos juntas. O passado dela não é o nosso. O funeral em Évora foi um ritual de luto alentejano. O caixão de madeira simples carregado por vizinhos de chapéus pretos, o cemitério de oliveiras centenárias onde o vento cantava canções fúnebres. Inês, vestida de negro como uma viúva de fado, caminhava ao lado de Sofia, cuja presença era um escândalo sussurrado. Magalhães, com o rosto inchado de choro, confrontou-as à saída da igreja. Tu trouxeste o demónio para a casa de teu pai, gritou, apontando para Sofia. Como eu amei aquela mulher e perdi tudo, a família, a honra. Tu estás a repetir meus erros. As palavras caíram como pedras em um poço seco, revelando o segredo. O amor lésbico de Magalhães na juventude, um romance com a prima que terminara em exílio e casamento forçado. Inês recuou, chocada. Mãe, tu entendes, então? Por que nos condenas? A briga eclodiu ali, sob o sol impiedoso, com tias e tios formando um círculo de olhares acusadores. Sofia tentou intervir, mas Magalhães virou-se para ela. Tu és a tentação, como ela foi para mim. Sai da vida da minha filha. O tapa veio rápido, e quando como um trovão. Inês protegeu Sofia, os olhos flamejando. Se expulsas, eu vou contigo para o inferno. Elas partiram naquela tarde, o comboio levando-as de volta a Lisboa como um salvador relutante. O regresso foi amargo. Em Alfama, as vielas pareciam mais estreitas, os gatos mais desconfiados. Dona Maria acolheu-as com abraços e vinho quente, mas o ar estava carregado. Dias depois, o passado de Sofia emergiu como uma onda traiçoeira. Uma carta anónima chegou à casa de fado. Pergunta a tua Sofia sobre o amor que deixou em Porto. Ela não é quem dizes. Inês, consumida pela dúvida, confrontou-a uma noite, após um espetáculo onde a voz de Sofia falhara pela primeira vez, rouca de emoção contida. Quem é Ana? Perguntou Inês, a carta amassada na mão. Sofia empalideceu, o rosto como porcelana rachada. Uma amiga. De infância. Em Porto, quando eu tinha 18, nós tivemos um caso. Mas acabou mal. Ela queria casar, eu queria cantar. Ela me traiu com um músico e eu fugi para Lisboa. As lágrimas vieram quentes e salgadas. Eu não te contei porque te amava demais para te magoar. Mas o passado sempre volta, como o fado que não se cala. Inês sentiu o mundo ruir. A traição não era de Sofia, mas a revelação abria feridas, a dúvida de ser apenas um eco de amores passados. Tu me disseste que eu era a única, sussurrou a voz partida. Elas separaram-se naquela noite, Inês dormindo no sofá da cozinha, Sofia no quarto vazio. O silêncio era ensurdecedor, quebrado apenas pelo gotejar da torneira como lágrimas não choradas. O conflito escalou em uma semana de chuvas torrenciais que transformavam as ruas de Lisboa em rios de lama. Inês, imersa em suas pinturas, criava telas escuras, azulejos partidos, figuras sombreadas abraçando fantasmas. Sofia, na casa de fado, cantava com fúria as letras agora acusatórias de ausências e mentiras. Dona Maria, testemunha de tudo, interveio. O amor não é perfeito, filhas. É como Portugal, marcado por terremotos, mas sempre reconstruído. Mas as palavras não bastavam. O clímax chegou em uma noite de tempestade, quando Ana apareceu à porta da casa de fado. Alta, com cabelos negros como a noite do Porto, ela era um vendaval de vinho e acusações. Sofia, tu me deves explicações. Eu vim de Porto para te reconquistar. O salão, vazio após o espetáculo, tornou-se palco de confronto.
Inês, escondida nas sombras, ouviu tudo, as confissões de Ana sobre a traição antiga, o ciúme que a consumia e, pior, uma mentira. Ana revelar o segredo de Sofia Magalhães, a carta anónima era dela, um ato de vingança para destruir o que Ana via como roubo. Sofia, furiosa, empurrou Ana para fora, a chuva engolindo os gritos. Vai-te embora. O meu coração é de Inês agora. Mas o dano estava feito. Inês emergiu, os olhos vermelhos. Tu mentiste por omissão. Como posso confiar? A discussão que se seguiu foi um furacão. Palavras como traição, medo, saudade envenenada voaram como folhas no vento. Sofia caiu de joelhos, a viola escorregando das mãos. Eu te amo, Inês. Mais que fado, mais que tejo. Perdoa-me. A reconciliação veio devagar, como o sol após uma garoa de inverno no Minho. Dias de silêncio pontuados por olhares furtivos na casa de fado, onde o público notava a tensão nas vozes das duas. Inês voltou às aulas de arte, mas suas telas agora misturavam luz e sombra, azulejos reconstruídos, figuras de mãos dadas contra tempestades. Uma tarde, em um ateliê no bairro Alto, ela pintou Sofia de memória, não como vítima, mas como musa resiliente, o rosto banhado em luz dourada de fim de tarde. Levou o quadro à casa, deixando na porta do quarto como uma ofrenda. Sofia encontrou ao amanhecer os dedos traçando as linhas como se fossem cordas de viola. Lágrimas caíram sobre a tela, misturando-se à tinta fresca. Obrigada, sussurrou para o quarto vazio. Naquela noite, no palco, dedicou um fado novo, duas almas em crescendo, unidas contra o vendaval do ontem. Inês, na primeira fila, sentiu o coração derreter. Após o espetáculo, elas se encontraram no mirador da Senhora do Monte, o mesmo onde tudo começara. A lua cheia iluminava o Tejo como prata líquida e ali, sob as estrelas, elas se abraçaram. Eu perdoo, disse Inês. Porque o amor é isso, crescer juntas, mesmo nas rachaduras. Mas o passado não se rende fácil. Magalhães, consumida pelo remorso, viajou a Lisboa um mês depois, o rosto marcado por sulcos mais profundos. Chegou à casa de fada em uma noite de lutação esgotada, o ar denso de fumaça e expectativa. Sentou-se no canto, invisível entre os clientes, ouvindo Sofia cantar de amores redimidos. Quando o espetáculo acabou, aproximou-se de Inês na cozinha. Filha, eu errei. O meu amor antigo, com a tua tia-avó, foi bonito, mas o medo me comeu viva. Eu vi em ti o que perdi e te magoei para não reviver a dor. Lágrimas escorreram e, pela primeira vez, Magalhães estendeu a mão a Sofia. Cuida dela. Melhor que eu cuidei de mim. O gesto de paz abriu portas. As três, Inês, Sofia e Magalhães, sentaram-se à mesa da cozinha, partilhando vinho tinto de Évora e histórias. Magalhães contou do romance juvenil, passeios noturnos pelas planícies, beijos sob oliveiras, o escândalo que a forçara a casar. Naquele tempo, Portugal era mais rígido que Carvalho. Mas hoje, talvez possamos ser livres. Sofia, tocando viola baixinho, compôs ali uma melodia para as três vozes, um fado de reconciliação. A vida floresceu novamente. Inês e Sofia planearam uma viagem ao Algarve, onde as falésias vermelhas beijavam o Atlântico. Alugaram uma casinha em Lagos, paredes brancas caiadas e janelas com vista para o mar. Dias de banhos de sol, piqueniques com queijos de cabra e figos maduros, noites de conversas à beira da fogueira. Aqui, longe do passado, somos só nós, disse Sofia, traçando padrões na areia com o dedo. Inês sorriu, beijando-a suavemente. E o futuro? Queres casar um dia? Em Portugal, agora é possível. Sofia hesitou, os olhos no horizonte. Sim. Mas primeiro, vamos viver. De volta a Lisboa, o crescendo continuou. Inês pôs suas pinturas em uma galeria no Chiado, telas que capturavam a essência lésbica portuguesa, mulheres entrelaçadas em jardins de Sintra, fadistas com olhares cúmplices, azulejos que narravam saudades que era. A crítica aplaudiu, chamando-as de um hino visual à saudade moderna.
Sofia gravou um álbum, Irmãs de Alma, com faixas dedicadas a Inês, vendendo em feiras de rua e casas de fado. Dona Maria, orgulhosa, expandiu o negócio, convidando fadistas jovens para noites temáticas de amor livre. No entanto, o conflito não desaparecera por completo, ele mutava, como dor em estações. Ana, de Porto, não aceitara a derrota. Enviou mensagens venenosas, acusando Sofia de abandono, ameaçando revelar segredos que poderiam manchar a reputação da casa de fado. Uma noite, invadiu o espetáculo, bêbada de vinho verde, gritando do público: "Sofia, tu me trocaste por uma alentejana qualquer. Volta para mim." O salão congelou, o ar pesado como névoa. Sofia, no palco, baixou a viola, o rosto pálido. Inês, da lateral, correu para ela, os braços em torno da cintura. Ela é passado. Nós somos agora. A multidão, sensível às emoções como bom vinho, aplaudiu quando Sofia retomou o canto, transformando a dor em arte, um fado improvisado sobre traições e renascimentos. Ana foi arrastada para fora por clientes solidários, mas o incidente deixou cicatrizes. Naquela noite, Inês e Sofia choraram juntas, o quarto iluminado por uma única vela. "O medo dela é o meu", confessou Sofia. "E se o mundo nos parar como separou a tua mãe do amor dela?" Inês, firme, respondeu: "Então lutamos. Como portuguesas, com paixão e teimosia." O verdadeiro teste veio no Natal, quando a família de Sofia, tios distantes de Coimbra, visitou Lisboa. Tradicionalistas, com rosários no bolso e opiniões forjadas na ditadura, eles souberam do relacionamento pelas fofocas de Porto. O jantar na casa de fado foi tenso, pratos de bacalhau à brás fumegantes, mas conversas frias como o vento do norte. O tio mais velho, um professor reformado, confrontou Sofia: "Isto não é natural, sobrinha. Deus fez homem e mulher, não. Isto..." Sofia, com a voz firme como as muralhas de Óbidos, rebateu: "Deus fez corações, tio. E o meu bate por Inês." Inês, ao lado, apertou a mão dela sob a mesa, um gesto de solidariedade silenciosa. Magalhães, convidada por Inês, surpreendeu todos ao defender as sobrinhas de alma. "Eu sei do que falas, homem. Perdi o meu amor por medos como os teus. Não repitas erros." O tio, atonito, calou-se, e o jantar prosseguiu com canções natalícias tocadas na viola, um coro hesitante que unia vozes divididas. Com o ano novo, veio a resolução. Inês e Sofia decidiram formalizar o compromisso em uma cerimônia simples no cartório de Lisboa, cercadas por amigos da casa de fado e pela família reconciliada. O dia amanheceu claro, o Tejo brilhando como um espelho de promessas. Vestidas de branco com toques de azul, cor de Portugal, elas trocaram votos sob o olhar de Dona Maria Magalhães, que choravam em uníssono. "Crescemos como irmãs, despertamos como amantes e agora enfrentamos o futuro juntas", disse Inês, o anel de prata simples deslizando no dedo de Sofia. O pós-casamento foi um hino à humanidade portuguesa, imperfeita, resiliente, cheia de saudade mas transbordante de alegria. Elas abriram uma pequena galeria ao lado da casa de fado, Azulejos de Alma, onde pinturas de Inês se misturavam aos espetáculos de Sofia. Turistas e locais vinham não só pelo fado, mas pela história de amor que pairava no ar, um conto de superação que inspirava casais jovens a dançarem viras sem medo. Magalhães mudou-se para Lisboa, ajudando na olaria de uma cooperativa alentejana na periferia, moldando os jarros que agora carregavam motivos lésbicos, videiras entrelaçadas, ondas do Tejo em abraço. "Eu renasci contigo, filha", disse Inês uma tarde, enquanto pintavam azulejos juntas. Dona Maria, vendo a casa cheia de vida, sussurrou a Sofia: "Tu trouxeste a luz de volta ao fado." Ana, eventualmente, encontrou paz em Porto, casando com uma violinista e enviando uma carta de desculpas. "O ciúme me cegou. Sejam felizes pelo que eu não soube ser." O perdão veio fácil, como vinho derramado. Anos depois, em uma noite de verão no Algarve, com o mar cantando à distância, Inês e Sofia sentaram-se na varanda da casinha alugada. O sol poente tingia o céu de laranja e púrpura, e quando as cores dos azulejos.
Lembras do Miradouro? Perguntou Sofia, a cabeça no colo de Inês. Onde tudo começou com um grito e uma canção. Inês sorriu, os dedos nos cabelos loiros. E agora termina? Não, amor. É só o crescendo eterno. Elas envelheceram juntas, como videiras no Douro, raízes profundas, frutos maduros. A casa de fado tornou-se legenda, um farol para amores marginalizados. Seus netos, adotados de uma família que era de Faro, aprenderam a tocar viola e pintar, herdando não só a arte, mas a lição de que o passado ameaça, mas o amor constrói. Em seus últimos dias, de mãos dadas em uma cama com vista para o Tejo, Sofia cantou um fado final, a voz fraca mas plena. Juntas, como irmãs, despertamos. Juntas, o choque passamos. Juntas, para sempre. Inês, com lágrimas de gratidão, respondeu: sim, minha amada. Crescendo sempre. E assim, em Portugal, terra de saudades e renascimentos, o amor delas tornou-se eterno, um fado humano que ecoa nas colinas, nas ondas, nos corações.